get on the Chattanooga choo-choo? Can I get a woo-hoo? Oh yeah, she kicks it like a rocket. Cut off, clean up to her pockets. Talking about a home run, grand slam, a lamb, a lamb, a front to back jack, picture perfect panorama. She's a super fine reason to rhyme. Hot damn, a lamb. A snapshot, a paparazzi camera before the breakup. Blake and Miranda Lama, she got them show nubs coming in, runner up. Panama City wet t-shirt, Miss Banana. Oh, oh, motorboating, man, it's a handful juggling all these emotions. Oh yeah, she's every bit of all that. Oh yeah, that girl is like a first class high dollar ticket on the Chattanooga choo choo. Can I get a perfect panorama? She's a super fine reason to rhyme. Hot damn, a llama. Can I get a ooh, ooh. Oh yeah, she's every bit of all that. Hoje a gente vai falar de uma modalidade que vem crescendo muito no Brasil, estado de São Paulo e no Brasil inteiro, que é o run short. Uma modalidade da família, uma modalidade que a gente pensa que não, mas exige um super treinamento. E hoje a gente está aqui no rancho do meu amigo Márcio Marques, que é um dos melhores treinadores de cavalo de run short do Brasil. E vamos trocar bastante ideia, vamos conversar sobre a modalidade, vamos falar sobre treinamento, vamos falar sobre a prova em si. E eu quero agradecer ele já por ter abrido as portas para a gente aqui, né? De estar fazendo mais um episódio, ainda mais com essa modalidade agora que é nova. É nova, mas não é nova, né? E ela vem crescendo muito, muito. E a família participa demais. Obrigado, Márcio, por abrir as portas para a gente aqui. Obrigado por trocar informações, trocar ideias e mostrar um pouquinho do seu dia a dia aqui. Ô Chico, eu que agradeço pela oportunidade de estar passando um pouco do que é a modalidade do run short aqui no Brasil, que, como você mesmo disse, é uma modalidade que não é tão nova, mas, porém, vem ganhando seu espaço há pouco tempo. Então, de uns anos para cá, ela vem aparecendo cada dia mais, cada prova que acontece, ela vem mostrando grande força no mercado e no mundo do cavalo. Eu agradeço pela oportunidade e vamos tentar aí passar e falar um pouco dessa modalidade que tanto cresce aí. Um potro chegou para você, que geralmente chega chucro. Isso, a maioria deles é em chucro. Então você doma eles e depois já inicia o treinamento. É, o que vem chucro, a gente, na verdade, o chucro já meio macetado, manso, a gente leva pro redondel, que tem todo um trabalho lá, que de lá dá sequência a bandeira, o boi de centro, até chegar o objetivo, que é a pista fechada e a prova. A sua metodologia de trabalho aqui no run short, ela parte das premissas bastante da apartação? Isso, eu uso muito a base da apartação, assim. Não vou dizer a doma, que a doma é uma só, mas sim a base... O treinamento. Treinamento, eu particularmente gosto muito da base do cavalo de apartação. Por que que eu estou perguntando isso? Porque você já acabou de falar boi de centro. Isso. Falou bandeira. Certo. Né? E então eu sei que isso faz parte do treinamento do cavalo de apartação. Sim, claro. E eu, como treinei bastante tempo cavalo de apartação e migrei para a modalidade de run short, eu trouxe isso comigo e, graças a Deus, desde quando eu comecei no run short, isso vem dando certo e eu fui dando sequência, aprimorando algumas técnicas da apartação e... Adaptando para o run short. Isso, e
manter esse segmento e as coisas só vêm dando certo, graças a Deus. O que, que você costuma, assim, na doma, começou a domar o potrinho, você já vem focado um pouquinho já para a modalidade ou a doma você faz tranquila mesmo? A doma eu faço tranquila mesmo, tomo alguns cuidados, assim, questão do pé, já... Você gosto... já vai pensando no pé, na parte de trás do cavalo? Pela apoiada, desde do redondel a gente já costuma amarrar, quebrar eles do chão primeiro. Uhum. E para quando eu montar, eles já estão meio formados, moldados ao que eu vou precisar, que eu vou exigir deles no treinamento do dia a dia. Por exemplo, esse potrinho eu sei que é de 2 anos, né? Certo. Esse é Potro Futuro de 2023. 23. Mostra rapidinho pra gente, como se você estivesse começando a domar ele aí, o que, que você já ia preocupando com ele aí? Certo, é que é o seguinte, ele já vai, teoricamente já teria vindo lá do redondel já com o norte, já do que eu quero. Aham. Uhum. Vou querer o quê? Vou querer ele na minha mão, focinho, meio, a costela. O que eu te falei lá, que eu já tomo um certo cuidado do começo lá, na uhum. base do redondel. É esse pé dele ali, ó, que ele vai começar a arrastar. Uhum. Ó lá, ele é um potrinho, é um animal novo, mas ele já tá com a, ó lá, uhum. apoiou. Claro, que ele já sabe fazer um pouco, já mas sabe fazer um pouco. Se ele chegasse cru, você já ia começar a fazer esse trabalho nele. Já ia começar a fazer esse trabalho nele. Essa é a base principal para mim, do meu treinamento, é essa. O animal apoiar, tá com o peso sempre atrás, arrastando o pé. Assim, eu animal espina, eu tenho alguns animais que espina, mas eu priorizo muito essa parte deles. Entendi. Você entendeu? Que é o que eu vou precisar lá sempre. O espaço é curto, eu vou precisar atacar, vou precisar que o meu cavalo entre no chão para sair com o boi. Então, eu tendo isso aqui nele desde o potrinho, vai facilitar bastante para mim o treinamento dele até chegar à fase de competição. Ô Márcio, não querendo falar sobre o treinamento em si, que eu conheço pouco, mas eu tenho um pouquinho de conhecimento, né? A gente, sim, você claro, já me conhece. Sem dúvida. O porquê que apoia o pé de fora? É para ele ter velocidade para a saída? Na verdade, se ele tiver com o peso atrás, ele vai ter um pouco mais de força. Uhum. É a mola que a gente fala, sei. Certo? Peso aqui, ele vai sentar e vai estilingar. Uhum. Eu vou dar um exemplo aqui do chão, uhum. certo? Vai lá. Por que que eu gosto do meu cavalo tira o pé? Uhum. Se vem algo na minha direção e movimenta para a esquerda, o que que eu vou fazer? Se eu fazer isso aqui, eu já cerquei ele. Uhum. Se movimentou para a direita e eu fazer isso aqui, eu já cerquei ele, certo? Uhum, agora? Agora, o pé ao contrário. Isso a gente está falando da traseira do cavalo. Da traseira do cavalo. Aham, uhum, beleza. Lógico, com consequência de uma frente, um focinho mole, uhum. vai lá. Agora com o pé ao contrário, esquerda, eu já vou na frente, para depois aqui, é 2 tempos. Uhum. Ah, pegou no contrapé, ó, lá e aqui. Então, na minha opinião, isso eu vou estar perdendo pro boi. Uhum. Nem todos os animais, mas assim, se for na hora de resolver uma situação, eu acredito e tem algumas provas de alguns movimentos que esse eu vou ter um pouco um resultado mais uhum. rápido e um pouco mais de sucesso nessa manobra, que é o caso de cercar. Uhum. A gente vê, por exemplo, se eu for sair correndo para a esquerda, geralmente para mim ser rápido eu apoio o pé direito para fazer força para lá. Certo. Para ser rápido, né? Sim. Só que você apoia, mas você tem que levar isso aqui lá. Eu levo o outro, mas a força, na verdade, vai estar no meu pé, ao contrário da direção que eu estou indo, né? Isso. O detalhe aí seria só o rastar. Uhum. A força está aqui, mas esse pé... Vai colocando, esse arrastar é a forma que você vai pondo no corpo do cavalo para ele conseguir fazer o movimento. Isso, para fazer esse movimento. Entendi. Porque, vamos supor, exemplo... A força está aqui, mas se esse pé apoiar aqui, ó, uhum. lá na frente, agora essa força está aqui e esse pé sai de movimento, atrasa ele um pouco, teoricamente a gente fala abrir as pernas na gíria, uhum. a hora que ele abre as pernas ele está apoiado. Entendi. E a força
Foi para tira trás. O peso daqui para cá. É aquilo que a gente fala em todas as modalidades, né? Cada um com o seu assim, com a sua necessidade. Mas sim, o segredo de tudo, de qualquer modalidade, que você já treina outras também, é tirar o peso daqui, da frente, e jogar para trás. Isso, com certeza. Eu quero um cavalo leve de frente, balanceado. Uhum. Fazendo força na traseira sempre. E a frente sempre leve. Entendi. Não é que é certo ou errado, a gente está falando de uma forma de treinamento que eu uso, uhum, e que vem dando certo. A gente, todos a gente quer ter um norte para chegar. Uhum. Um vai por ali, outro por aqui, outro vai reto. Eu uso, uhum, essa linha de treinamento aí, entendeu? Mas via de regra, o cavalo de apartação, que é a metodologia que você vem utilizando, né? Via de regra de apartação, essa é a forma do cavalo de apartação mesmo. É, o cavalo de apartação não tem boca, ele tem que ser um cavalo apoiado, ele tem que abrir as pernas, ele tem que parar forte, ele tem que estar com a frente leve, focinho, e ao todo tempo essa mola. Parar agressivo, sair agressivo. Voltar agressivo. Voltar agressivo. Agressivo. E para na formação de todos esses quesitos, ele tem que estar bem preparado. O que, que é? A base de tudo, que é ó, desde a doma já com essa forma, e você o dia a dia, a bandeira, o boi de centro, que é um, e dando seguimento em cima dessa base aí. Uhum. Saiu da doma, você está moldando ele já. Sim. Qual que é a intenção de exigência sua ali, moldando? Você pode mostrar montado mesmo, pode ser. Na verdade, a intenção minha é bem, bem tranquila. Uhum. É mais relaxar mesmo, uhum, sentir ele aqui, a costela dele, uhum, como é que tá, a nuca, que não se preocupa muito com isso, porque no decorrer da mexida eles vão se soltando, ele vai cedendo para mim. Então eu não se preocupo muito com estética deles agora, uhum, não. Eu quero que ele relaxe, que ele aprenda a fazer as coisas naturais, que eu vou começando a mexer com eles aqui, ó. Você se preocupa coisa... mais com o corpo dele. Com o corpo dele e com a mente dele. Entendi. Não quero nada assim com rapidez. Uhum. Devagar, eu costumo falar que o devagar é rápido. Entendi. Não tenho pressa. Ah, esse aqui, esse lado não tá tão legal igual o outro. Não tem problema. Vou mexendo com ele, vou ajeitando. Eu quero que ele se sinta bem aqui. Lá embaixo, no Redondel, ele tava um cavalo para mim, preparado para subir. Quando ele chega aqui na pista, é tudo diferente, uhum, entendeu? É outros áreas, então a gente tem que... Eu priorizo por apresentar isso para ele da melhor forma possível. Para que ele não... Futuramente não venha ter um trauma, que ele venha gostar de fazer o que a gente quer que ele vai fazer para frente, entendeu? Ô Márcio, assim... A gente sempre fala que toda modalidade a gente tem que quebrar o meio dele. Certo. E claro que na modalidade tanto da apartação quanto do run short, nada é diferente, né? Nada é diferente. Qual é a exigência do meio? Tem que estar super bem quebrado para você para manter essa forma aí. É, na verdade, assim, ele vai ser um... Eu vou colocando a perna, vou puxando, uhum, ele. Às vezes eu puxo um focinho um pouco mais, ou tal, eu deixo ele mais reto para tentar ficar mais rápido um pouco à frente. Mas, uhum, assim... 100% mole. Uhum. Ele vai ter que fazer algumas manobras na carreira dele de atleta, uhum, que vai exigir 99% do meio dele. Uhum. Lógico, com uma boa parada, com um focinho, uhum, rápido, mas depende do corte que eu for dar num boi, se ele não tiver com o meio dobrado, flexível, eu não vou conseguir cortar, uhum, o boi. Vou tirar um boi futuramente, que a gente vai ver depois lá na pista. Mas vou tirar um boi no meio, uma boiada fechada. Se eu não bater lá, isso aqui é um potro, e meu cavalo não sair aqui, ó. Ó um potro, esse é um potro. Uhum. Mas pra você ver, ele já, ó, ele não se... Ele... Ó, virou no lugar, apoiou e saiu alinhado, a porteira voltou tá em cima lá do rastro, né? Isso. E é um, tá começando ainda a desenvolver isso nele. Uhum. Mas é aquilo que a gente conversou agora há pouco. A base, e a gente vai dando seguimento. Uhum. Até porque, lá na frente, quando ele virar um atleta, que ele tiver preparado para correr prova já, a gente vai ter problema. A gente vai ter que arrumar ele. Isso aí é do cavalo. Vocês mexem com o cavalo, vocês sabem como é que é. Eu falo assim, Márcio, por exemplo.
A gente, em qualquer modalidade, a gente tendo uma base bem feita, isso, a gente consegue retornar nela sempre. É isso que eu ia falar. A construção tá feita, né? Tá feita. Então quando a gente tiver aquele problema lá, a gente tem a base para voltar. Essa base lá, ou aqui. Entendi. Tem um recurso. É o que a gente fala em todas as modalidades, né? Sim. No laço, rédea, run short. O que está faltando, eu acho, assim, até o intuito do programa mesmo. Certo. É o quê? A procura do treinamento, do cavalo, da coisa boa, entendeu? De um profissionalismo. Certo. Tomar conta um pouco da indústria do cavalo, entendeu? Das modalidades, na verdade, né? Não ser muito... ser uma coisa... A gente fala assim, tem que ter o vaqueirismo? Tem. Tem, isso. Mas tem que ter a técnica também. A técnica. Né? Se a técnica... Tanto é por isso que o run short hoje está onde está. Lá atrás era uma modalidade simples de tudo e o profissionalismo foi... A técnica foi aperfeiçoando. Hoje, se você não correr atrás da técnica e ser profissional mesmo, você não vai, entendeu? Uhum. E é onde que a gente fala, né? Então, qualquer modalidade, uma doma, uma base bem feita, é o princípio de tudo. Não adianta ter pressa. Esse cavalo aqui, teoricamente, ele vai estar correndo... depois do meio do ano, ele vira cavalo iniciante. Tudo bem. Ah, eu tenho um cavalo de 2 anos e pouco, já vou levar cavalo iniciante. Ele vai, se ele tiver realmente com a base dele preparada. Uhum. Porque às vezes, só porque ele está bem, é um cavalo precoce, você viu um movimento desse aqui? É um cavalo precoce. Isso mostra que ele vai ser um bom cavalo, que já ele está... Ele já está dando sinal da habilidade dele. Da habilidade, né? Mas isso eu já sei, então eu não vou explorar isso agora. Eu quero, como ele é um cavalo precoce, que vai ser muito habilidoso, eu vou poupar isso o máximo possível, para que eu tenha a cabeça dele bem feita. Uhum. Para eu não perder ele, porque às vezes aí você pega um cavalo, uma máquina na mão, aí você ganha um ponto futuro, uma coisa, depois você ia perder o cavalo. Uhum. Você não vai fazer o cavalo para uma prova, né? Você e vai o objetivo, fazer para a vida toda, né? Isso, e o objetivo principal disso o que, que é? Que eu prezo muito, é o amador. Treinar cavalo para amador. Treinar cavalo é fácil para montar, para você montar, profissional, mas e o cavalo do amador? O cavalo amador, se não tiver a base bem feita, se não for um bom cavalo sólido, quem mantém nós é eles, então a gente tem que usar isso aí. Certo, eu vou dar uma palhinha de como se ele fosse um potro de primeira vez de bandeira e tal, mas depois a gente já vai para a parte que ele está um pouco mais avançado, isso. Certo? Então, começo de tudo é aquilo que a gente viu agora há pouco. Mexe, concentrou, relaxou, eu vou apresentar a bandeira para ele. Que no caso, ele já não vai estar tão assim, mas eu vou começar a movimentar ela para lá, para cá. A maioria dos potros vai estar assustando com a bandeira, né? Teoricamente, normal. Que é uma coisa que é novidade. E a maioria deles também, o calcense que a gente fala, ele já vai ligar com pouco movimento aqui, eles já vão ligar no boi, certo? Vou levando mais próximo. Ó, começo a parar um pouco atrasada, porque o cavalo da bandeira, pra mim, já a própria bandeira já incentiva o meu cavalo a apoiar, que é aquela base, e também parar, porque ele tem um certo respeito pela bandeira. Ô, Márcio. A gente fala também que a bandeira tem como... Além disso, a bandeira ajuda a puxar ele, né? A bandeira começa a puxar ele, na verdade. Dessa forma aqui, a bandeira parou na frente, certo? Porque daqui pra frente, o que, que a gente quer? A gente vai montar os animais, que você vai entender isso depois. A gente quer que daqui pra frente ele comece a distribuir o peso dele. Da frente pra trás, equilibrar. Já no movimento do boi. Então, automaticamente, a bandeira... Mas, por exemplo, se você levar ele perto da bandeira agora, vai ser muito difícil para ele. Vai ser muito difícil. Você vai colocar ele numa situação desconfortável. É um cavalo mais ansiosão, vou trabalhar mais longe. O cavalo que não, que tá apagado um pouco, mais o calcense mais perto, para poder chamar mais atenção. Mas o potro, geralmente, é daqui. Automaticamente,
no decorrer do treinamento, eu vou começar a puxar ele para trás, para ele apoiar, que é aquilo que a gente estava fazendo lá. Mas como ele é um potro de primeira vez, a bandeira vai fazer isso por mim. Porque, entendi, ó, eu vou pegar na boca dele, não vai nem sentir, ele tá ligado lá. Então, ó, sem querer ele já apoiou. Tá certo que é um cavalo potrinho que já tem um pouco mais de coisa, mas é isso aqui funciona nos potros de primeira bagagem. A bandeira vai ajudando a completar o movimento. Isso, e ele não vai sentir eu pegando ele, entendeu? E aquilo que eu te falei agora há pouco, do focinho, ó. Entendeu? Agora, eu vou fazer alguns movimentos aqui de um animal já de uns 3 meses de bandeira pra frente. É o que ele tá, não? Ele tá com uns 3 meses. Ah, tá. Mas nesses 3 meses não é o... A gente tem um programa de treinamento, então não foi todos os dias na bandeira, entendeu? Mas é um animal da idade dele que teria que estar fazendo. No tempo de treinamento e na idade dele, você vai mostrar. Isso, e também tem alguns animais da idade dele, que às vezes estão um pouco mais avançados, outros estão um pouco mais atrasados. Que você entende, isso aí depende muito do que você quer dele. Ver um cavalo muito quente, então você vai dar uma atrasada um pouco no treinamento, entendeu? E um cavalo muito pacato, você vai dar uma acelerada, né? Isso, daí por diante. É como a gente está falando, eu acho que esse cavalo é um animal precoce, sabe? Eu tenho que tomar muito cuidado com ele, para poder a gente futuramente não perder ele. Ah, deu uma travadinha, eu giro, levo. Não quer dizer que você está na bandeira que você não pode resetar e consertar aquilo que você precisa. Isso, na verdade, isso é bom, né? Isso, se fosse no boi, você não conseguiria fazer isso. Não conseguiria. A bandeira já é justamente para isso. Eu tiro ele do foco. Agora eu vou lá de novo. Na medida que você vai mexendo, ele vai se soltando. Aí, automaticamente vai parando sozinho. Torço o corpo dele. Esse aqui já é segmento daquilo da base do redondel lá. Entendi. Ó. Tá vendo? Pode ver que daqui um pouco você já começa... Você sempre volta na base aqui fora que você estava ensinando ele. Isso. Porque é natural ele começar a endurecer um pouco aí, né? É natural. Porque começa... As manobras começam a ficar mais agressivas, né? Ô Márcio, um tempinho. Por exemplo, eu percebi que para a direita ali agora, no penúltimo movimento que você fez, ele deu uma leve endurecida. Sim. Mas por ele ser um potro nessa idade, você não vai castigar ele. Não vou penalizar ele todo o movimento que ele precisa errar para eu poder treinar ele também. Entendi. Mas tipo assim, eu vi que você continuou ainda para ele ligar um pouquinho mais na bandeira. Isso, e no outro movimento ele já soltou o movimento. Foi. É, ele endureceu nenhum no penúltimo, é. Aí ele voltou, no outro que ele voltou lá, ele já voltou mais solto. Eu dei uma chance para ele. Entendi. Quando a gente começou aqui, comecei a dar um pouco mais de intensidade nos movimentos. Ele começou reto, depois já começou a soltar. Tirei ele, quebrei o corpo dele, soltei a frente e vim, ele encaixou. Depois eu dei mais uma apertadinha nos movimentos, ele travou para aquele lado. Só que ele vinha fazendo, fez 4, 5 movimentos perfeitos. Eu deixei ele. Aí no próximo, você continuou, não parou no meio, ele acertou. Você... Pronto. Perfeito. No caso, aquilo que a gente estava falando de desgaste, era um potro que eu já estava bom para ele. Entendi. Entendeu? Amanhã eu repetiria de novo e assim, consequentemente. Mas essa é a base que eu uso e é o meu segmento de treinamento. Lá, segundo passo, bandeira. Depois a gente vai para o boi de centro, que já é animais de 3 anos. E animais de 3 anos também lá e 4 anos já finalizando. Vai para o boi de centro, esse, por exemplo, esse potro boi de centro, ele vai daqui a uns 4 meses?
Esse potro aqui, na verdade, ele já pode ir com o boi de centro. Uhum. Só que assim, eu não vou exigir tanto dele. Daqui um pouco a gente vai dar uma palhinha com ele mesmo. Deixar ele dar uma respiradinha, a gente vai voltar com ele mais tarde. Pra você, pra gente conseguir passar o segmento da bandeira com o animal da idade dele. Entendi. Também. Você trilha o boi por trás no começo ou não? Sim, trilho. A sequência da bandeira lá é apresentar o boi. Realmente, o início de tudo é trilhando mesmo. Como se fosse uma modalidade aí, vamos supor, um laço, uma coisa que já é de praxe isso. Pra gente também, essa apresentação ocorre dessa forma. É trilhando o boi. Entendi. Então, e a gente começa trilhando, né? Vamos supor, você sempre arruma um boizinho manso primeiro, né? Um boizinho manso, que se movimente, não tão manso, que fique tão parado. Estático, né? Isso. Alguns animais têm um pouco de dificuldade de chegar perto junto, é justamente por gostar demais do boi, entendeu? Então eles já querem apartar. Existe estudos, não, aí comprovado, que alguns animais... Eles pegam a forma. O que é a forma? Futuramente a gente quer o cavalo do lado, né? Pra começar a cortar o boi. Eles, naturalmente, eles vão fazendo isso. Não é o caso desse potro aqui, que a gente só tá dando uma demonstração. A gente quer que o cavalo ligue no boi. Passou direto, eu rasto ele pra cá. Até ele trotar atrás por conta própria do boi, começar a movimentar sem eu estar guiando ele. Eu quero meu cavalo que realmente desperte o calcense dele. Eu vou ajudando ele por ele ser um potro, mas futuramente ele tem que tomar iniciativa sozinho, ele tem que gostar do boi. Se eu tivesse triando meu cavalo passar do lado, desligar, eu vou arrastar meu cavalo. Ah, tá. Certo? Até ele seguir o boi por vontade própria. Ele mostrar pra mim que ele ligou no boi. Isso vai ser um dia, dois, três, quatro, o quanto for necessário pra ele provar pra mim que ele tá realmente ligado no boi, certo? Entendi. Agora a gente vai pular uma etapinha aí. Um potro da idade dele que já tem, já tá ligado, já conheceu o boi, já mostrou pra mim que eu posso mudar de posição e dar continuidade no trabalho da bandeira. Entendi. Por que o trabalho da bandeira? A bandeira a gente usa ela pra quê? Pra alinhar a tropa, dar uma base. E por forma, né? E por forma. Saiu da bandeira, a gente vai começar agora por forma no cavalo, no boi. Ah, tá. A gente já colocou ele, já apresentou o boi, já triou, agora a gente vai pular uma etapinha. Certo? Vamos começar por ele de lado, fazer uma linha imaginária num círculo, que seja. A gente vai fazer, pôr em prática o que a gente faz aqui na bandeira. O que é a bandeira? Parar, dar um passo para trás, sair apoiado. A gente quer isso aqui, para que a gente for lá no fechado e precisar exigir dele uma cortada precisa, ele vai estar sabendo o que está fazendo. Hoje vocês ainda é o espelho do boi ou como é que funciona assim? Hoje a gente quer o cavalo que domine o boi, né? Que corte o boi. Ah, movimentou para a direita, o cavalo tem que cortar o boi. Não o boi apartar o cavalo, é o contrário. Aham. Realmente, o cavalo, o boi correu, ele tem que cortar. Então a gente quer um cavalo mais que realmente o boi corre, ele pare o boi. Ah, que causa a impressão de que... Ele aparte o boi mesmo, ele que ele domine o boi lá na direita, na esquerda. E mantém o boi no centro, que está dominado, entendeu? Entendi. Que é o show, é mais é assim. E é difícil você fazer um cavalo para isso. Isso na casa da apartação, né? Entendi. Essa forma de trabalho, de treinamento aqui que eu uso, é essa base justamente para isso. Para ficar mais fácil para mim lá. E eu com o cavalo alinhado, eu tiro qualquer boi em qualquer lugar. Às vezes não vai acontecer ali mais tarde, mas assim, várias provas aí que eu entro, eu saio com 3, 4 bois. Mas o porquê? A leitura, certo? Do gado. Eu vou entrar no lote aqui, eu já olhei onde é que estão os meus bois tudo, certo? Eu tirei um boi lá, meu cavalo tem que estar alinhado daqui, ó, eu sabia que outro boi estava nas minhas costas. Certo? Entendi. Daqui eu bati lá, o outro boi sequência tá aqui. Ó, meu centro, já vou lá.
Você viu que movimento aqui não tão preciso, não muito rápido, mas meu cavalo entendeu. Lá e lá. E não fez cobrinha, não fez nada. Mas por quê? Alinhando. E agora esse trabalho aqui. Então, isso ajuda sim, o que você acabou de perguntar lá. Ajuda eu a fazer essas jogadas. Entendi. Você entendeu? Digamos assim, é difícil você mandar 3, 4 bois. Você tem que estar montado e ter uma visão bacana. Mas para fazer que isso... Que já é o conhecimento do gado, né? Conhecimento e do a gado. Visão panorâmica do que está acontecendo. E o teu ali. Cavalo não pode ter nenhuma resposta ao contrário, porque isso aqui eu fiz devagar. Lá é pá. Então como é que você pega na boca de um cavalo para ele crescer? Não, ele tem que responder. Se precisa, ele tem que girar no lugar ali. Onde você soltar ele... Ele tem que ir. Ele tem que ir. Ele não tem que ir nem lá e nem cá. Porque sua cabeça sabe onde o boi está. Então ele tem que ir lá. E se não tiver um cavalo na mão, você não consegue fazer isso. Então agora você vai de novo no boi ali para demonstrar mais ou menos o que a gente estava falando agora. Isso, agora a gente vai pular da parte de trilhar para começar já a... Já vai de lateral. Isso, ensinar as posições. Que é cortar o boi voltar, ele parar, esperar, dar aquele delayzinho que a gente fala e depois voltar com o boi. Isso vale a pena a gente falar o quê? É um potro de 2 anos ainda, É um potro de 2 anos ainda, certo? E às vezes a gente vê um cavalo agressivo numa parada, num movimento de... para dar um corte, entendeu? Num boi, mas isso é sequência disso aqui, ó. Dessa paciência de parar, ensinar ele parar, pensar e sair. A gente vai estar mudando ele agora de posição, vou querer ele mais na lateral, o boi movimentou, vou levar ele. O boi parou, vou parar sempre para trás, sempre para frente. Mudar de direção, é mais ou menos o trabalho na bandeira, mas aqui é no boi. Vou levar no boi, o boi movimentou, sempre vou fazer movimento comprido para cortar ele, para cortar o boi. Ah, mas o que que isso vai influenciar lá no ranch short? Não tem nada a ver se tá trancado de apartação, não. Eu tô construindo a base do meu potro para que ele fique um cavalo que toda situação que eu precisar lá, ele vai fazer. Que a gente não pode esquecer que na pista de ranch short tem a abertura que teoricamente não dá 1 metro, já tem uma grade. Então lá eu não vou conseguir fazer o meu caso ficar comprido a ponto de eu precisar cercar um boi e ele ir com agressividade lá. Aqui eu consigo e na bandeira também eu consigo. Entendi. O boi movimentou. Você pode ver que eu sempre levo ele passando do boi, sempre cortando o boi. Movimento para trás, ó, apoiado. Levei, ó. Eu sempre vou fazer um movimento. É uma linha imaginária. Ele mudou de posição aqui já, eu já mudei também. Ó, aí você vê que o meu cavalo todo tempo apoiado, todo tempo apoiado. Mexi. Vai levar ele no boi de volta. Vai no boi, movimentou. Ó, ele já saiu lá, você viu onde é que ele foi? Ele é um potrinho novo, mas ele tem bastante boi. O calcenso dele é bem... Você pode ver que, por ele ser um potro, quanto mais você esfrega ele no boi, mais ele fica... Ó, o boi saiu correndo, não tem problema, ele travou. Eu não me preocupo, o boi não vai sair daqui. Aqui, não. E a gente está treinando ele. Não atrapalhei aqui, não? Não, de jeito nenhum. Isso aí pode ter acontecido, o boi bate de voltado. Porque eu não posso perder é meu norte, o boi está lá, não tem problema. Não, porque aconteceu uma situação diferente... E você não perdeu o foco hora nenhuma. Não, meu foco é preparar ele. Então o boi não vai sair daqui dentro. Mexi nele lá, soltei ele. Depois eu falei, a posição é aquela. Vou levar ele novamente, já entendeu. Ó, o boi tá movimentando. Ó. O cavalo tem que movimentar, ele não pode dar aqueles pulinhos. Entendi. Ele tem que movimentar, ó.
Provavelmente quando ele dá os pulinhos é que ele tá duro, né? Ele tá duro. Deu uma travadinha, não tem problema. Ah, mas ele não vai estar prestando atenção no boi, vai. Outra, vale a pena falar de novo, é um potro de 2 anos. É um potro de 2 anos. Até a gente tá dando uma exigida, uma coisa aqui que às vezes não era o momento ainda, mas não muda, um dia só não faz mal não. E ó, fundamental, essa calma. Aqui é diferente da bandeira lá. Uhum. Aquela hora ele deu uma travadinha e eu deixei. Aqui agora não. Agora sempre que ele der uma travadinha... Você vai vir soltar ele de novo. Eu vou soltar ele de novo. Essa parte dele ficar mais à vontade vai ser daqui uns tempos, quando ele realmente saber a posição e o que ele tem que fazer. Aí sim eu deixo ele à vontade, vou deixar ele errar. É porque agora você está marcando mesmo a posição e a forma, né? E a forma. A hora que ele estiver sabendo, eu vou deixar ele errar para ver o que que ele... Se ele tá com veacada comigo. Olha que movimento legal. Aham. Uhum. E todo o tempo, ó... O lado que ele tava travando naquela hora, ele já... Que foi a hora onde a gente parou ali, ele já soltou. Pra mim, já tá bom. Ah, ele deu uma... Não tem problema, ele é um potro. Ele é um potro. Entendeu? Ele não pode estar perfeito, senão não era potro, né? O importante é que ele entendeu o movimento aqui agora. Uhum. Vou levar ele um pouquinho e vou terminar ele, porque acho que ele já fez mais do que... Tá ótimo. Perfeito. Entendeu? Deu pra perceber certinho aí agora o que ele fez. É, foi até bom que conseguiu ver o começo, meio e como terminou a forma. É, e o que você faz pra corrigir, né? Pra corrigir também. É, o que eu falo assim, não adianta você pegar um cavalo pronto aqui e ficar ensinando ou falando alguma coisa. Cavalo pronto já sabe fazer. Já sabe fazer. A correção vai ser diferente, ser né? Diferente, agora é. Que não, que você isso, tem que corrigir. Isso você não tava corrigindo, na verdade, você tava ensinando ele. Ensinando ele. Né? Então, Chico, esse é segmento daquilo que a gente falou no começo. Redondel, bandeira, é um boi só, um boi de centro que seja. Daqui uns dias tem um boizinho no meio aqui, mas não vai mudar nada porque o trabalho é o mesmo, é uma linha imaginária. É de lateral do mesmo jeito. Isso. Manter uma linha, alinhar, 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 alinhar. Beleza. Com isso, eu acredito não, sempre... Que tiver problema com um cavalo lá que eu chegue de prova, com rapidinho eu arrumo ele, não precisa ficar... A base está pronta. Isso, eu perco o tempo agora, que não é perder tempo, mas na frente você está plantando para colher, isso. Né? Isso, a forma é mais ou menos isso aí mesmo. Mais ou menos não, é isso aí mesmo, a palavra correta. Você está plantando para colher lá na frente. E é assim, e cultivar, plantar e cultivar, então não é fácil mesmo. Treinar cavalo é suado. O problema é se manter, né? Às vezes é estressante, né? E claro, vixe, demais. É, e às vezes... tanto a gente tem que mexer com a cabeça do cavalo quanto com a cabeça da gente, né? Com a cabeça da gente, cada cavalo tem uma forma de pensar. Esse potro a gente trabalhou dessa forma, às vezes a gente monta outro potro ali, tem que ser diferente, tem que usar outras estratégias, outras técnicas. Ah, mas muda, não é que não muda as técnicas, mas muda a forma de centrar nele, entendeu? Você chegar a acionar o corpo, acionar a boca dele, né? É, muda. Então tem essa... E aí onde é que entra essa parte que você falou do estressante, porque isso aqui é repetitivo, é todos os dias. E se não for assim, não tem resultado. Não tem. Entendeu? E tem que ser bem feito. Então você perde um tempo agora, futuramente você fica 10 minutos, você vai ficar 2. Se precisar ficar meia hora com o carro, você fica, mas quanto mais você conseguir encurtar esse espaço, menos exaustante vai ser. Quer dizer, quanto menos tempo, quer dizer que ele está entendendo mais rápido. Está entendendo mais rápido. Você sempre vai ter um cavalo de cabeça boa, porque não é moído. E você também vai manter, você vai ter cabeça boa, porque vai ter, passar minhas áreas. É uma delícia você montar num cavalo que te entende rápido. É, né? Isso aí, Ave Maria. Sometimes the only peacemaker is a hip and trigger and a fingertip.
Então, dando continuidade daquilo que a gente mexeu na tropa lá no outro redondel sobre início de potro, bandeira, boi de centro, quebrar os cavalos, mexer na boca, tal, doma. Agora vamos para a prova em si. A gente convidamos aqui o Márcio, Dr. Márcio Barbosa, Dr. Márcio Gomes, né? Senão o pessoal não vai. Que é um amador, um dos melhores amadores que tem hoje aqui no país, para participar com a gente e falar um pouquinho sobre a prova em si para a gente também, né, Márcio? Sim, com certeza. O Márcio até a gente corre bastante prova junto, ganha bastante prova junto. Um cara que da Modota acompanhou a modalidade desde o começo, desde realmente do princípio de tudo. Então é um cara que vai saber falar bastante coisa importante, o pessoal está sabendo. Agradecer você, Márcio. Chico, agradeço aí o convite, vocês, parabenizar pelo trabalho que vem fazendo, né? Tomahawk, os parceiros seus nesse serviço, o Márcio Marques, com o Bux Ranch, que na região de Presidente Prudente aqui foi o precursor, foi quem começou, foi quem que na realidade profissionalizou o ranch short aqui pra gente, né? A gente tinha pistas menores, cada um querendo se organizar de uma forma para poder começar a competir, mas depois do Márcio Marques, do Books aqui, que a coisa tomou uma outra proporção. E a gente está aqui já faz um bom tempo, eu comecei a treinar meus cavalos no Books Ranch com o Márcio, tinha 2, 3 cavalos aqui com ele, e né, ficamos bastante tempo correndo junto, e daqui que saiu a nossa bagagem inicial, né? Se o pouco que a gente sabe, o amador que eu sou, né? Eu sou muito grato aos ensinamentos do Márcio aí, né? Então, hoje a gente compete até junto, né? Sempre competiu junto, mas ele me dá condições de competir com ele por conta dessa base, né? Que a gente teve, que auxilia muito, né? E que faz com que o amador bem montado em cavalo bom possa competir em nível de igualdade com competidores, treinadores, vamos dizer assim, né? Em categorias abertas. Nós fomos agora terceiro lugar junto no Nacional, uma prova que tinha 220 conjuntos, salvo engano, se você pensar que tinha 440 cavalos, hein, Márcio? Então, eu acho que é um resultado bem bacana, sabe? Então, assim, então isso é fruto do trabalho dele, né, e do esforço da gente, porque a gente é amador, eu sou advogado, isso para mim é um hobby, é um prazer que eu tenho, né? Eu não tenho aquela obrigação, mas ao mesmo tempo eu me esforço, eu levo a sério, né? Então é isso aí, e eu, né, tô no meio aí, tô para somar, tô para ajudar, né, e agradeço vocês pelo convite. Então, isso aqui, ô Márcio, o programa The Search, né, que é uma iniciativa de um canal da Quarter Sports, e esse é o intuito, promover a modalidade, promover o treinador, promover os competidores, entendeu? Por que que acontece? The Search significa a procura, então a gente está à procura do quê? A procura do cavalo bom, a procura de um treinamento bom, a procura da coisa boa no cavalo, para poder mostrar para o público que é o quê? O que é um treinamento e onde, como faz para chegar em cada modalidade naquele produto final, entendeu? E mostrar o quê? O cavalo, o intuito nosso é o cavalo, entendeu? Certo. Ô Márcio, é duro que tem dois? É dois Márcio. Mas agora é o Márcio Gomes. A gente frisou um pouco cedo sobre uma modalidade do cavalo que vem crescendo muito. Muito. Que está em ascensão, as provas, a modalidade e a participação muito da família, né? Sim. Desde criança, pai, mãe, sim, filho, todo mundo participando. Uhum. Tem várias categorias, a gente, sim, sabe que... Uhum. Sabe não, é bom falar, né? Que uhum. Tem várias categorias, desde uma criança participar até, sim, uma pessoa mais, sim, idosa conseguir fazer a prova, né? Sim. Eu queria que você explicasse um pouquinho sobre a regra da prova. Tá. Chico, é o seguinte, como a gente tá aqui dentro da pista, né? Você vê que são dois currais, uhum, formato de um 8 aí para simplificar o pessoal, né? São pistas
que medida oficial ABQM, ela vai de 14, que é o mínimo, uhum, a 18 metros, o máximo. De raio ou de diâmetro, isso. Uhum. E a porteira, ela vai variar conforme o tamanho da pista, né? Entendi. É de 3,70, salvo engano, até 4,50, né? Que vai ser essas medidas para poder praticar o esporte. Normalmente, trabalha-se com a medida de 16 metros. A ABQM tem usado essa medida nas provas oficiais. Porém, conforme espaço, a situação, o pessoal costuma variar, né? E ficam 11 bezerros, novilhas, né? Isso não tem uma regra com relação a isso, né? Dentro do curral, que você tem que, você na dupla, são dois cavaleiros, você passa o gado de um lado para o outro. Uhum. A regra é o seguinte: você tem que passar o maior número de gados no menor tempo possível. Por que isso? Porque muitas vezes acontece de você não conseguir tirar as 10 cabeças, né? Uhum. Então o primeiro critério é tirar o maior número de gados, de novilhas aí no caso. E a segunda regra é o tempo, né? Vamos dizer assim, é o tempo que você faz essa prova. E se você vai ver que são 11, como eu disse, são 11 bezerros, 10 são numerados, 10 são numerados e um é o chamado só, o entreveiro, que é só para enganar, para poder ficar ali. Uhum. Esse é o último, ele não pode de forma alguma passar de uma mangueira para outra. De uma mangueira para outra, senão é considerado SAT. Uhum. E essa passagem de um lado para o outro é em ordem sucessiva. Dois, cantou dois, juiz cantou dois ao boi. Que hora que ele canta a hora? Normalmente a pessoa fica na mangueira de cá. Os dois competidores ficam na mangueira de cá. Normalmente tem uma fotocélula que cria uma linha imaginária ali na pista. Na divisão. Quando ele canta pista liberada, você atravessa a fotocélula e dispara o número. É um sorteio automático que é feito. O cronômetro e o número. Uhum. Número 5 e começa a contar o tempo. Aí a ordem segue. 5, você vai buscando. 5, 6, 7, 8, 9, 0, 1, 2, 3, 4. Não necessariamente que tem que ser um ou outro pegar o gado. Quem tiver melhor posicionado, uhum, traz o gado. Não precisa ser... Mas tem que obedecer a sequência. Tem que obedecer a sequência. Se passar um focinho na frente invertido, a prova já foi perdida, é SAT. Né? Então a regra é essa. A regra é trazer de um lado para o outro em ordem, né? Tanto que a expressão hand short americana é justamente isso. Boi ordenado, coisa desse, uhum, tipo, sabe? Entendi. Então é por conta disso, para você atravessar de um lado para o outro de forma ordenada no menor tempo possível, né? Vamos falar um pouquinho também sobre a prova ainda. Até essa é uma pergunta para os dois que eu gostaria de fazer, para os dois Marcos. Quando vocês vão para a prova em si, assim, vocês montam alguma estratégia? Tem alguma coisa que vocês já bolam? Algum artifício que eu falo assim, não. Mas algum planejamento na cabeça sobre como você vai fazer a prova ou não? A estratégia existe sim. Uhum. Porém, você vai ver qual estratégia será usada naquela prova no decorrer da prova, porque diante do gado, da boiada. Uhum. Então, o treino aqui, a gente tem uma forma de treinar, uma técnica e tal, beleza. Isso vai servir para qualquer tipo de prova. Uhum. Mas a situação na prova é diferente. Avisa um gado mais agressivo, avisa um gado mais manso. Então você tem que analisar, eu pelo menos, a gente procura isso, fazer isso. Analisar como está sendo o comportamento do gado nas tiradas para você usar a estratégia e a técnica correta ou que vai se sair melhor naquela passada daquele gado. E a maioria das vezes também eu tenho 6 cavalos naquela categoria. Eu corro uma nessa bateria, uma na outra, então também não significa, principalmente nas abertas, o gado até rodar o gado. Trocar o gado. Até trocar o gado, a gente não sabe, depois da sexta bateria para frente, que volta o primeiro lote. Então sempre é uma surpresa. Então você tem que ter a cabeça para analisar naquele pouco tempo que você tem de ver o gado quando começou a prova ali, na sua bateria. Ô Márcio, tem um jeito certo que você chega no gado? Por exemplo, você tem um boi que está beirando a cerca. De frente com você e você precisa trazer ele de volta. Tem algum jeito que você chega no boi para trazer ele mais rápido ou não? Tem alguma coisa desse tipo aí, não? Chica, tem uma coisa que o Márcio batia muito nessa tecla aí, passava pra gente. A gente tenta tirar o boi pelo meio.
porque é o caminho mais curto. Entendi. Né? É claro que nem toda hora vai dar, nem todo gado vai permitir, né? Que a gente normalmente, eles falam, quando é atirado de segurança, você joga na grade, vai acompanhando e vai acompanhando. Agora, quando você quer rapidez, agilidade e a boiada permitir, você tem que bater e fazer o caminho mais curto, a reta pelo meio. Uhum. Então a gente procura forçar esse. A gente fala até inverter, né, Márcio? Às vezes o boi tá saindo para a esquerda aqui, mas a gente tá vendo que tá entrando no lote e a gente vai dar uma atrapalhada, você corta, traz ele pro meio e faz ele vir nessa linha reta, que vai ser muito mais rápido. É uma estratégia. Isso, já é uma... A leitura do gado é imprescindível. É imprescindível. O gado é o que o Márcio tinha falado no começo. Quando o problema maior da prova é a gente conhecer o gado, porque o henshort no início dele, não se tinha muita, a boiada não era uma boiada custeada, uma boiada muito mexida, né? Então o que acontecia? Normalmente era um gado bravo, né? Um gado difícil de mexer. E o henshort foi tomando outra proporção, ficando muito veloz, muito rápido. Mas e aí as pessoas costumaram só querer correr. Mas tem momentos que você chega que a boiada não dá essa condição de correr. Nós corremos em Araçatuba recentemente, né, Márcio? De 400 passadas, salvo engano, teve 5 tiradas de 10 bois. Nossa! Durante toda a prova. A aberta livre, que a gente. Aberta é só nós, né? Foi só nós, então. 50 e lá repetado. Então, assim. Então, era uma prova que não dava. Se tinha gente que tirava 2, 3 bois, ganhou na Amador 19, por exemplo, em alguma outra categoria. Então, assim, estava muito difícil, porque o gado não deu condições. Então, você tem que olhar o gado. Às vezes tem uma bezerra mais rápida. Você tem que fazer a leitura disso. Você vai tocar o 2 e o 3. O 3 é mais rápido, ele vai passar na frente. Do 2. Você tem que. É as leituras que você faz de prova, né? Dentro disso aí. São vários macetinhos, né? Mas exemplo, né? Isso é legal, cara, porque além de obrigar a pessoa a criar estratégia, criar tudo, a prática e o conhecimento do gado é tudo, né? É, tanto que a gente cobra. O Márcio cobra muito os clientes dele para a gente ficar atento à prova, prestando atenção na prova, prestando atenção no gado, na reação do gado. Você tá vendo que tem uma bezerra lá que força, que desce. Se você não estiver atento na hora da sua passada, às vezes ela vai descer, você não tá atento, toma um sate por bobeira, sabe? Então a leitura do gado é importantíssima, a leitura do gado. Para que você saiba, ó, essa eu posso entrar mais rápido, essa eu não posso, essa eu posso acelerar, essa, né, é menor, maior. Por exemplo, você tem prova que é, por exemplo, o gado todo preto. Uhum. Fica difícil, né? Agora você chega ali, você já vê, opa, a branquinha. A 2 é a branquinha, você já decora. Você a decora branca antes. A amarela, a branca e preta. Justamente, você vai cego já sabendo que aquele é o 2. Uhum. Né? Então é tudo é a atenção da prova, é a atenção. E eu digo que a gente acaba fazendo, se igualando muitas vezes com quem é melhor que a gente montado, né? Com esses detalhes, né? Com os detalhes. Diferencial, hein? Uhum. Agora, o que eu estava pensando? Eu queria que vocês fizessem uma passada, né? Fizessem uma passada. Não quero muito rápido, se vocês conseguirem. Só para a gente poder ter uma noção de como que funciona mais ou menos, assim, na prática, né? Certo. Até eu esqueci disso, só complementando, são 60 segundos nas provas abertas, o tempo máximo. E 90 segundos nas amadores. Tá? Então tem um limite, né? Um limite de tempo. Por isso que eu falei que o primeiro critério é o número de bois, dentro do tempo de 60 segundos, por exemplo. Ah, entendi. Né? Ou o máximo de bois dentro do máximo 60 segundos. Isso, justamente, na aberta. E na amador, 1:30. Então tá bom, então vamos lá. Vamos lá? Pista liberada. Boi zero. Um branquinho. Vermelho no meio. Maybe you can stand tall enough to look the devil out of eye. Já deu saque. Pista liberada. Boi 6. Vamos comer.
Oi. Um bonequinho. All the money and the war and religion and the which one do you say? Maybe them with the power and the glory got more than they deserve. Why do we stand by and do nothing while they piss it all away? É, foi devagar, mas foi uma coisa assim, eu vi que vocês se ajudam, né? É importante conversar um com o outro, porque às vezes você sai e você não tá enxergando, né? Então, mesmo que o parceiro esteja vendo, é bom falar. Ó, direita, esquerda, meio. Boi branco, boi tal, meio. Eu vi que vocês nem um olha pro outro, mas um fala já pro outro entender. Nesse gado aqui, ó, tem 3 bezerros, 3, 4, que não é dela. Uhum. Que nunca passou. Não aqui. Tá madrinhada. É, o gado nosso mesmo de rancho era um gado maior, tudo é espadão. A gente vendeu, comprou esses novos agora. Então, pode ver que eles vinham, voltavam. Eles estão indecisos ainda. E isso acontece nas provas, entendeu? O que aconteceu aqui. É um gado mais verde. Isso. Por isso que a estratégia é o quê? Vamos supor, nós fomos o primeiro da bateria. Se nós tem outra passada agora, a mandada já é outra. Entendi. Entendeu? Vocês já estão conhecendo um pouco mais o boi. É, isso aí. O entreveiro, o nome dele é chato mesmo, é entreveiro, né? Eu percebi que ele dá trabalho ali, né? Já é pra enganar, né, Chico? É pra atrapalhar. Ele fica aí que às vezes você viu lá, a gente foi acelerar o boi, ele veio junto e passou e o Márcio estava escondido atrás, mas acabou não vendo, né? E deu sate, né? Então já perdeu a prova. E nessa agora, por último que vocês passaram, ele deu trabalho. Deu trabalho, você teve que segurar ele aqui. Eu vi que você teve que ter uma cautela ali, né? Sim. No, como a gente até tinha conversado nos bastidores aqui, o entreveiro, ele não necessariamente que é assim, chato, né? A gente é um entreveiro porque ele tá sem número, vamos dizer assim, e né? É o boi que não pode passar. É o boi que não pode passar, ele tem que ficar aqui. Entendi. Até... Nem sempre é um boi rápido igual esse. Não. O pessoal até prefere colocar boi manso, porque, né, pra poder não atrapalhar tanto assim, né? Porque no sentido mais é de enganar, de você tá vendo o boi ali, pensar que é ele, buscar, nesse sentido também, entendeu? Ô Márcio, eu percebi agora todos os fundamentos que a gente conversou lá, deu para entender o que a gente precisa, por que precisa daquilo lá no cavalo na prova aqui, que a gente falou bastante por forma, Márcio, sobre o cavalo trabalhar a forma, sobre o cavalo saber fazer a posição, fazer tudo. O que a gente falou lá realmente se aplica rigorosamente aqui. Sim, aqui na verdade é a união de todos aqueles quesitos, desde o redondel, a bandeira, o boi de centro, você vê que a gente sempre estava alinhando, fazendo ele apoiar e tal. E aqui nesse gado aqui, até que a gente tinha conversado agora há pouco, você falou em questão de estratégia para a prova. Esse gado aqui tem uns 3, 4 bezerros que não é da boiada, então você viu que deu um pouco mais de dificuldade. Então, isso acaba respondendo complementando aquela pergunta que você fez agora há pouco, em relação à técnica. É um gado que se a gente fosse primeiro a bateria, na segunda vez agora, ou terceira, a gente já ia saber como entrar nele. Entendi. Entendeu? Então, aqui dentro, você realmente necessita aquele exercício, Da preparação pro cavalo. De começo, meio e fim. Aqui vai ser onde ele vai começar a vida atleta dele aqui. Eu percebi tanto os cortes que vocês deram, do cavalo ter que alinhar e voltar, tanto que aquela que você segurou o entreveiro uma vez aqui, o Márcio também segurou aqui na porteira, o que, que ele precisou, cercou e conseguiu sair rápido para buscar o corpo. E alinhado. E alinhado. Sim. Entra aquela parte de que a gente estava falando de leitura de gado. Pode ver que a leitura é o principal fator dessa modalidade, porque você tem que estar sabendo o que está fazendo aqui e ao mesmo tempo ligado onde está seu boi lá. Para tudo acontecer legal, bem montado no cavalo. Bem montado. Chique, aí é onde está a diferença, porque por exemplo, você treinador, Márcio treinador,
Se o animal falta algum recurso ali, vocês ainda têm uma condição de corrigir, trazer ali, tentar. Agora, o amador não tem. Então, o amador precisa ter cavalo bom. Entendi. Entendeu? É em porque, qualquer modalidade, né? Assim. Então, porque se a gente não tiver cavalo na mão, cavalo bom, não vai fazer, não vai fazer bem feito. Entra aquela história, precisa fazer tudo isso? Eu sempre fiz, estou fazendo e vem dando certo. Então, é aquilo que a gente está falando. Eu prezo muito essa parte de amador, de fazer cavalo para amador. É uma coisa é fazer o cavalo e ele estando pronto, depois a manutenção é outra coisa. Sim, é bem mais tranquilo, né? Você tendo um cavalo bem treinado, né? Sim. Você não sofre tanto, o cavalo também não. A pessoa chega numa prova na domingo, você tem que montar nele segunda, terça, quarta, quinta, cacete. Não, se ele é um cavalo que realmente ele tem uma base, que ele foi treinado, monta nele, deixa ele descansar segunda, na terça, quarta, você monta, pode viajar na quinta, que ele está pronto de novo. Uhum. Provavelmente, às vezes, você tem que ter um cavalo de treino lá para treinar até essa... Sim, é o pensamento rápido. É o pensamento rápido da parte conhecimento do gado, né? De traquejo com o gado, né? É, assim... O amador, às vezes, precisa disso. Sim, claro. Mas eu costumo dizer o seguinte, o devagar é rápido. Uhum. Aí, a gente começa a treinar aqui, trote, passo, galope, daqui um pouco, começa a encaixar as coisas, começa a leitura, começa a evoluir, uhum. A evolução da leitura, que de repente você está tocando de um nível que você nem imagina, que você vê, uhum. Se assustar, você já está na parte ali de cima. Uhum. Entendi. Porque isso aqui, tá certo, a velocidade ajuda. Se você tiver conseguir unir a leitura, a técnica e a velocidade, perfeito. Mas às vezes tem passada que dá cada sapatada aí de tempo, que é no trote. Uhum. Entendeu? Organizando, boiada. Organizando, entendi. Uhum. Então é igual a gente sempre fala, a velocidade vem com o tempo. A rapidez e a sensibilidade é com o tempo. Às vezes, vamos supor, que você, aquela se perguntou de questão de entrar em boi, que a gente costuma inverter muito. Ali dentro, no fundo lá, tira um boi para a esquerda. Do nada eu vi que vai complicar aqui. Eu tenho que pensar rápido, inverter ele para a direita, uhum. E assim vai. Ah, mas vai perder tempo. Não vai. Entendi. E eu vou evitar de eu vir com um monte de boi aqui. Meu parceiro fica cercando o boi, botar meu boi limpo. Entendi. Mas para isso eu estou indo para lá. Meu cavalo está focado para lá. Para que eu pegar ele tem que... Eu soltar a direção que eu soltar, ele tem que ir. Ele tem que estar preparado para qualquer tipo de reação minha ali. Eu já tive umas conversas com o Márcio, ele sempre falou isso pra mim, eu preciso que o meu cavalo me obedeça, né? Uhum. Quando eu mirar um ponto que eu quero ir, ele tem que ser rápido e ir lá, sim. Né? É isso aí. Porque ali tem um monte de boi na frente dele. E eu tenho que estar, saber onde meu boi tá, e ele tem que estar debaixo de mim. Onde uhum. Eu soltar aqui, ele tem que ir lá, não tem que estar caçando boi lá e cá. Ele não sabe nem número, então eu que tenho que guiar ele tem que estar preparado pra isso também. Ô Chico, só aproveitando aí, o Márcio vai dar uma dica aí que a gente também gosta de fazer e de falar. Para dar uma frisada naquela parte que você falou sobre estratégia, a gente corre bastante tempo junto já, e uma das estratégias que a gente nunca muda, isso é uma coisa já que a gente já leva para dentro da pista, é quem entra primeiro. Uhum. E eu tenho uma certa facilidade de organizar a boiada, de achar meu boi mais rápido, então a gente opta por eu entrar primeiro. Primeiro boi que você traz... limpo. Você já organiza a saída dele aqui depois, isso. Assim. Passa uma certa confiança, entendi. Mas é uma estratégia. Entendi. Seria só para frisar aquela parte lá. Então, entendi. Isso também é muito importante para o começo da passada. Para desenvolver bem, né, Chico? Se começa bem, buscou legal, parece que abre, sabe? Então, a gente, o início da prova a gente prioriza bastante, é muito cuidado. Uma confiança. Isso, é isso aí. Uhum. É isso aí. Então, vamos lá. Pista liberada, boi 4. Foi. Olha invertido, tá vendo, Chico? Ó, pegou um. Foi. Seu. Beleza. Foi. Ah! Foi. Errei o corte. Where have I been all of these years? I should have died.
the pain. Ha, ha. Where have I been? All of these years, I agora eu entendi o que vocês falaram. Vocês já começaram a conhecer um pouco a boiada. Eu já percebi que a mandada já foi diferente. Já aumentou a tocada, já aproveitou as oportunidades. Uhum. Esse aqui, não cortando o seu açúcar, que você falar, nada mais é leitura, conhecimento e aproveitar cada desenho. Cada passada é um desenho. Uhum. Viu o desenho, não deixa. Eu vi que o Márcio cantou, falou, ó, o boi tal também. Aí depois você também falou, ó, o 7 e o 8, né? Isso é um desenho. Então você deixa uma sequência para trás, um boi que você podia ter levado, de repente a hora que eu for lá já mudou de lugar, tá difícil. Uhum. Aí dá o SAT, mas o SAT não foi ali, foi o boi que eu não deixei, que eu não levei, que tava na minha casa. Entendi. Isso. Entendi, legal. 4. Hey, that's a boy. What keeps me on and on in the tube? A lot of blood, a lot of sweat, and a little bit of the blues. Where have I been? Legal, essa passada já foi mais rápida ainda. Assim a gente já percebeu a leitura. E você viu o que eu falo do cavalo, de cortar o boi, você viu ali? É. E aqui eu já fui mais explorando ele. É, vale falar também que isso aqui é um potro de 3 anos, né? Três anos. Vai correr potro futuro ainda, né? Isso. Esse já é um animal mais maduro, né? E esse animal que eu tô montado também é um animal mais maduro. Isso aqui é o segmento de tudo aquilo que a gente pratica lá para vir para dentro da pista. Esse aqui é um campeão nacional, com na Serra do Março. Do Dr. Luiz Henrique Vieira Garcia, amigo nosso. Isso é top. Cavalo pronto já. Atual. Eu ganhei agora do último nacional, eu ganhei com ele. O atual campeão nacional esse aqui. É. Legal. Que foi ano passado, né? Não teve ainda. Eu ganhei com ele. Agora monta nessa aqui. Vamos lá. Deixa eu montar nessa daí. Agora vamos dar uma passada vocês dois com dois cavalos maduros, né? Sim, agora já dois animais já bem experientes de prova. Ambos são ganhadores de provas importantes, porém não vai mudar muito a forma de tocar. Vai mudar às vezes um pouco mais de agressividade se o gado der condição. Entendi. Entendeu? Mas a tocada é a mesma. O estilo desse trabalho provavelmente vai ser o mesmo, a maioria é o mesmo segmento. Vamos lá? Vamos lá, vai lá, chora. Pista liberada.
E agora, uma né? coisa é, tem que ter o tempo de você ser agressivo e de você tirar a pressão. Que nem ali no 2. O 2 estava ali, mas ele não sabe que ele tem que ir ali. É. Entendeu? Ele tinha que ter continuado atrás dele. Nele, aquela do seu boi abriu aqui o 9, você ficou parado aqui, tinha um 3 aqui, não. Seu boi abriu aqui e você... Ó, aquilo que a gente fez lá, a linha. O boi 9 abriu aqui, ele não vai passar às vezes sozinho lá. Então você tem que... Você não vai atrás. Entendi. Você abre um sustão nele. E uma coisa que está acontecendo também, você está muito, vamos supor... De frente com o boi, de quina. É, você está indo muito na paleta dele. Quando você vai na paleta, o boi, ele que escolhe o lado. Entendi, vocês falaram isso agora há pouco. Entendeu? Ali. Então, entendi. Vai decidido sempre na cabeça forte, ou no rabo para ele para frente. Tá bom. Pista liberada, 7 é o boi. Boa. Well, I smoke and I fish, but not near enough to satisfy any job of girl. Understand? Vai no zero, no meio, tá direitinho. Vem no meio, no meio, tio. Zé, tudinho. Vai nele agora. Boa. Dois. But I need something to do with my hands. Vai quatro. So maybe I pode sair, Chico, né? Olha o que, que eu falo, Chico, da leitura do gado. Se eu não grito pro seu um aqui, eu tava perdido. Você tinha vindo aqui. E ao mesmo tempo, do um. Era você no 2 de novo. É, eu vi o 2. Eu vi o 2, mas não vi o 1. Um. Você acredita? Entendi. Legal. Se eu tivesse na posição sua lá, eu já vinha com essa estratégia. Eu já ia 0, 1 e 2. Eu que vou. Entendeu? Entendi. Esse foi mais um episódio do The Search, promovido pela Quarter Sports. Quero agradecer ao Márcio aqui do Bucs Ranch, treinador, amigo também, pelos ensinamentos, pela troca de ideia, por ter abrido as portas da sua casa, por ter nos recebido aqui e passado um pouquinho do seu conhecimento para a gente. Bom, Chico, eu que agradeço pela oportunidade de estar mostrando um pouco do nosso trabalho, um pouco da nossa modalidade, que isso é importante, embora vem crescendo bastante, mas ainda está bem apagado. Uhum. E isso é muito importante, esse trabalho de vocês, e vai somar muito na nossa modalidade. E parabéns pelo trabalho, que Deus continue abençoando vocês, né, nesse projeto que vai trazer grandes frutos para a modalidade, o cavalo, para a nossa área, que é o quarto de milha. Quero agradecer também o Márcio Gomes, por vir participar com a gente aqui, mostrar um pouquinho da modalidade para a gente, mostrar como é que funciona a prova. E obrigado pela sua participação, colaboração com a gente aqui, com o canal Quarto Esportes. Chico, obrigado a vocês aí, como o Márcio disse, pelo incentivo, por estar divulgando a modalidade, para a gente é muito importante, né? E que a gente possa se encontrar em outras oportunidades e você até dar um treino com a gente aí, estar participando mais, né? Porque você é uma pessoa de visibilidade. E faz com que o Ranch Short se torne maior do que a gente já está vendo que está se tornando. Então, por isso a gente agradece mesmo o papel que vocês estão fazendo aqui hoje, toda a equipe. Obrigado. Independente da situação, as portas vão estar sempre abertas. Pode contar com a gente no que precisar, no que for. Vamos estar sempre às ordens. Legal, agradeço vocês dois. E tá aí mais um episódio do nosso The Search. E dessa vez com Ranch Short. Obrigado. Valeu. It's all about the sound. Georgia, Alabama, Mississippi.